perspectivas mais profundas, quando você muda a forma de ver, de perceber o próprio corpo, a própria história, a própria vida, o que você quer fazer? Que outras pessoas também conheçam esse método. O que é o método? É algo que qualquer pessoa que aprender pode replicar. Se eu... Gente, saindo aqui, ó. Nós vamos almoçar. E olha que eu estava com a Maria. Oiê! Gente, vou contar pra vocês como é que eu conheci a Maria. Ela também é fã da Tassi. Estamos pela Tassi aqui, Brasil. Aí ela postou uma foto com a Tassi. Eu peguei e comecei a seguir ela. Bem stalker, né? Aí a gente começou a conversar e marcou um almoço junto. A gente foi tão gostoso, né? Foi gostoso demais. Conversamos bastante. Aí agora, ó, uma amiga pra vida. É verdade, amei. Nada por acaso, nada. Ai, por gente, acaso. Linda. Ela também tem Instagram, vou deixar aqui a roupa dela. Vocês podem conhecer ela também. As filhas dela, ela chama Maria e as filhas dela chamam Maria. Tem uns duas Marias. Eu sou péssima com o nome, mas eu falei pra ela, o seu eu vou lembrar sempre. Verdade, né? Nunca pra esquecer o nome da filha. Ai, também amei, obrigada. Deus abençoe. Agora a gente vai entrar num evento de novo. Eu encontrei essa maravilhosa que eu sou tão fã, gente. Ai, eu falei. Não sei. Ela chorava e eu, pelo amor de Deus, a gente chorava. E eu falei aqui pra ela, sim, vou falar pra vocês também. O quanto eu vejo o propósito de Deus na sua vida, o quanto ela transforma a vida, o quanto você me transforma diariamente. O seu amor, a forma que você cuida da sua família, dos seus filhos, é tudo muito lindo. Eu já falei isso tudo pra ela. Sem ser pelo celular, né, Sá? Tô aqui falando pra vocês pra deixar registrado, porque você é inspiração para mim e para muitas pessoas. Que Deus continue te usando e continue transformando tanto a família como a sua história. Gente. E a hora? Quanta hora? Olha, pera, tá muito assunto. Primeira coisa. Eu encontrei a Tassi. No assim, no elevador. Tipo, indo pro elevador. Não. É quanto a história legal. Assim não fica legal. É, vou contar pra vocês o que que eu fiz. É, eu sei que ela tava no andar. No segundo andar. E aí eu falei, eu vou lá. Eu vou não, tentar. Deixa eu contar a história, que eu acho que eu vou contar mais cedo. Ai, eu tô nervosa. Ontem uma moça encontrou ela no mesmo andar, papá, no banheiro. Que foi a minha amiga que eu fiz, que eu stalkeei ela. A Sarah foi no banheiro no descobri mesmo... que ela tava fazendo curso naquele lugar. Isso, ela foi no banheiro. Ai, Deus, no sabe. Mesmo lugar que ela te encontrou, tá? Ela queria ir no banheiro, falou, vou lá. Chegou lá, não encontrou, falou, vamos embora. A hora que ela foi entrar no elevador, ela viu quem? A Tassi aí, quando gritou assim, Sarah, tirou, moça, aí, tirou não, calma, foto. Deixa eu contar. Aí eu vi a Tassi. Aí eu falei, meu Deus, é a Tassi. Aí ela pegou e falou assim, ela tava conversando com uma seguidora. Aí ela falou assim, moça, tira uma foto pra mim. Aí eu tirei a foto da menina, da seguidora pra ela, assim, tira, chorando. Aí depois ela foi, abraçou a seguidora e tal, a seguidora foi embora. Gente, a Tassi me abraçou. E eu só sabia chorar. E ela falou tantas coisas lindas pra mim, que eu fiquei assim, meu Deus, não, a Tassi, conta eu que tinha outros... pra falar pra você. Conta pra eles tanta coisa bonita que você falou pra ela. Não, fala as coisas bonitas que você falou pra ela. E eu não consegui tirar uma foto. Eu não tirei uma foto com ela. Eu não gravei nada. E eu não consegui falar nada com ela. Eu só chorei. Olha aqui, e deu de cedo. Ela só viu ela, custou o banco pra frente só pra ficar olhando pra ela. Eu pensei, amor, dá uma equilibrada. Dá uma equilibrada, porque se ela for palestrar aqui, vai ser pular em cima dela e não é possível ir pra fora daqui. Ela tava suando a mão só de ver. Foi lindo. Tipo assim, juro, eu não tenho registro nenhum. Mas, tipo, foi mais do que eu esperava. Foi mais. Ai, gente, eu não sei explicar pra vocês. Ela falou tanta coisa pra mim. Que essa série me segue, né? Vocês sabem disso, tá? Gente, sério, eu não falei lá pra ela. Não falei nada. E ela falou um monte de coisa pra mim. Lindas. Eu tô aqui, até agora, voada. Eu fui pedir um cachorro quente que eu não consegui falar. Aí eu falei com ela. Porque tá assim, pede o cachorro quente, eu tô. Aham. Tá aqui, eu. Aham. Te juro. Ai, gente, mas foi muito bom. Nossa, Deus. Sério. Ela estava correndo e voltando.
é impossível. É a minha lição. Primeiro estágio do coach oficial do Brasil, Sapoel. Adoro.